Fala aí, rapaziada, beleza? Hoje, vídeo de hoje é para falar sobre uma pecinha aí a mais aí que eu comprei do poder colocar no Chevette, entendeu? Pecinha que é de segurança. Então, eu acabei comprando pela Match Parts, né? Deu presentinho aí. Fiz gravar para mostrar para vocês aí. Demorou? Assim que eu estava esperando, agora estou aí querendo investir nessa caixa de Chevette de drift. Aí tive que pegar essa nova aquisição aí dessa peça, que é meu cinto de segurança 4 pontos, entendeu? Vamos abrir aí para ver o chão. O Chevette ainda não está pronto. Mas tem umas peças aí que eu já vou comprando para ele poder ficar completinho aí, para quando sair já mandar ver como tá o bichão. Isso aí, ó, não tem muito segredo, né? O cinto aí, deixa eu esticar ele no chão e mostrar ele os maiores detalhes dele, né? Parece que é um material bom. É isso aí. Comprei pelo Mercado Livre mesmo. Tranquilo. É isso aí. Esticando no chão aqui, vou filmar ele direitinho. É isso aí, ó. Os ganchos que vão ao lado do banco, né? Aí. As regulagens, né? Parte de apoio principal. Parte que se encaixa no peito. Trava legalzinha. Esse aqui é a trava que vai lá atrás, no lugar do banco traseiro. Aí. Parece bom, hein? Tá bem baratinho. Peguei pelo Mercado Livre mesmo. Pecinha que veio aí lá do Rio de Janeiro. E é isso aí. Enquanto o carro não ficar pronto, vou comprando as pecinhas, né? Aí, bichão. Então, peça parte de trava lateral do banco, parte de encaixe, né? Aí. Certo era já eu ter pego dois, né? Mas como eu tenho o banco concha só de um lado, aí acabei comprando um só, por enquanto. E na hora da compra eu errei, porque acabei pegando ele cinza. O banco lá é vermelho, né? Deveria ter pego uma cor mais viva. Aí. É isso aí. Sem muitas delongas, esse é o cinto do Chevette de drift, né? É isso aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Beleza? Falou.